Geminiano. Oi? Já tô falando rapidinho aqui para não esquecer o nome, porque toda hora preciso perguntar ao Xerri. Estamos indo para lá hoje. E eu vou mostrar ali, ó, um caminhão com as árvores, os jardins cortados. E olha só como é que eles fazem o transporte aqui. Aqui tem muita coisa bem parecida com o Brasil. É mais rústico, vamos dizer. E na Bélgica bem mais tudo em ordem, tudo assim. Porque aqui também é um país enorme, né? Olha aí que mundão bonito. Região de montanhas da Toscana. Então vamos lá nessa cidade hoje, amanhã. Depois do café da manhã vamos embora. Mas vamos ficar 2 noites em Arona também. Então ainda não acabou. Vamos aproveitar até o último instante. Então, até daqui a pouquinho. Estamos aqui com a Madame Artemia. Hoje o look dela está maravilhoso. Você está vendo meu mostarda look, né? Sim, está muito lindo. O Eric está ali. O Didi está ali. E eu estou aqui. Então, vamos embora. Você está aí, né? Assistindo a gente. Continue aí para ver as paisagens lindas aqui da região da Toscana. Aqui, gente, tem bastante turista. Os turistas chegando aí. As lojas, as vitrines, tudo maravilhoso, bom gosto e o preço também. O precinho é bom, mas temos muita qualidade. A loja é linda, tem uns lustres. Aquela blusa que tá na coisa tá linda. Muito linda. Estou dentro do banheiro desse lugar, San Geminiano. E eu resolvi gravar, porque tá tão bonito. Olha tudo isso aqui de mármore. Olha só. A porta, tudo limpo. Lugar pra pendurar. Mostrar lá fora. Olha só. Olha a beleza. Tudo isso aqui dentro do banheiro. A fileirinha da turma, né? Todo mundo subindo a escadinha. Desceu, tem que subir. Então vamos embora subir. O bom é que é tão, tudo tão bonito que a gente sobe com prazer. Né, Artemia? Né, Eric? É. La bonne chose, c'est que tu se traz joli. Como ça? É. Se agréable, comendo por monter. Oui. Se não, problema. Você é super, você é um chefe. É, no Big Class. É, no Big Class.
Vera Pizza Napolitana. Restaurante 5 estrelas. Pois é, meu brasileiro só viu que é todo lado, né? Tem bom gosto. Olha lá. Vinho, quê? Olha isso. Real que tem essa bastante. Fonte tá rica aqui, ó. Agora eles deveriam recolher, né, meu? É. A fonte do dinheiro. Olha aqui. Olha a quanto real. É. Já acharam o lugar favorito do terraço, né? Da cidade. Estamos sentados aqui no terraço, eu olho para trás para tirar foto e vejo essa fila. Por que essa fila? Olha para que é. Comprar sorvete. Olha isso. Galeteria Dondoli. Gelato World Champion. Aqui o linho prevalece nas vitrines das boutiques e das lojas. Realmente muito chique. Olha a visão. Que cidade linda, maravilhosa. A Bianca de Câmbio. Olha mais uma torre. O cheiro do podre fica no ar, né? É. Tudo podre. Depois que você compra. Ai, que bolsa bonita essa aqui. Nossa, que cara, hein? Bolsa que você compra e. Tá, ó, essas camisas. A 26. Lindo. 2000 e uma noite. Lindo, né? Tem um ali que é de piano. Você pode testar. Nossa, o que eu mais amo aqui. Olha o seu celular. Olha o celular. É, olha esse celular. Olha esse celular. Carrinho você colocar no celular. No cedo. Olha aqui, olha que lindo. Já não tá expansando. Isso é Pandora. Assim.
Aqui é outro nome, não é Pandora. É espetáculo esse negócio? Nós tecidos, toalhas de linho, com os temas locais, coisa mais linda. Aquela blusa ali, eu achei ela linda. 45 anos. Quanto? 98.